cumprimentar o Sr. Presidente e as senhoras e os senhores deputados. Também quero de seguida cumprimentar os 4.967 subscritores desta petição que trouxeram à Casa da Democracia a problemática da experimentação animal. Para o PSD as pessoas estão primeiro, mas também entendemos que é preciso saber olhar para toda a realidade. O respeito pelos animais é seguramente uma questão importante. Foi por isso, apesar das pessoas estarem primeiro, que quando fomos governo não fizemos como o anterior, tendo sido o governo PSD-CDS a publicar o Decreto-Lei 113/2013 relativo à proteção dos animais utilizados para fins científicos. Apesar de sempre termos posto as pessoas à frente, se em Portugal existe um diploma sobre a proteção dos animais utilizados para experimentação, que preconiza a sua progressiva substituição na investigação, o refinamento dos cuidados a prestar-lhes, a obrigar à avaliação dos projetos, e isso é resultado do trabalho do último governo. Já há uma lei em Portugal a salvaguardar os direitos dos animais nas experiências científicas, e isso deve-se à ação do PSD e do CDS, deve-se ao anterior governo de coligação, não se deve à geringonça. Senhoras e senhores deputados, a experimentação com animais sobre novos medicamentos, novos cosméticos, novas terapias, sempre foi e continua a ser feita em defesa das pessoas, para a salvaguarda e a saúde das pessoas, e são as pessoas que têm de estar à frente das nossas preocupações. Mas mais, se neste momento está tipificado na lei o crime de maus-tratos a animais de companhia, isso é também o resultado do trabalho da coligação PSD-CDS, pois a Lei 69/2014 também não é do tempo da geringonça. Agora quer-se fazer demagogia à custa da saúde das pessoas. Pretende-se que todas as experiências com animais terminem rapidamente e, até lá, obrigar que todas sejam filmadas permanentemente para evitar abusos. O problema é que essas câmaras de filmar, senhoras e senhores deputados, pelo menos se as pessoas estiverem primeiro que a demagogia, essas câmaras de filmar estão a fazer falta nas escolas. Em muitas escolas deste país, onde há recorrentes problemas de vandalismo e onde a geringonça não faz nada. Se quiserem exemplos, olhem para a escola secundária da Ramada em Odivelas. Perguntas número 2884 e 2886 apresentadas pelo PSD e vejam o jogo do empurra das respostas deste Governo. Senhoras e senhores deputados, já há uma lei a regular a experimentação com animais, fê-la o Governo de coligação PSD-CDS. Todas as leis podem ser melhoradas, mas isso tem de ser feito com propostas razoáveis. Propostas razoáveis que sirvam às pessoas, porque para o PSD as pessoas estão sempre primeiro. Disse.